contigo, aqui falando intro, dessa vez pro vídeo é vocês, muito divertido de mundo mágico, é a série que vocês amam, então já vai deixando aí o seu Expelliarmus no like, aproveitando, segue nas minhas redes sociais que vão estar aparecendo aí na tela e também se inscreve no canal que é muito importante, só que ainda mais importante você ativar o sininho para receber as notificações aqui do canal, porque temos vídeo todos os dias às 11, às 14 horas e 18 horas aqui no canal, então você não pode passar. Não pode perder, você tem que vir aqui e assistir, ok, queridão? E bem, hoje estamos aqui no mundo mágico. Meio que a gente saiu do mundo invertido, entendeu? Porque tava dando muito bug lá. E agora ainda não encontramos o nosso amigo Paulinho, entendeu? E o Vini tá procurando que nem louco, né, Vini? Nossa, tô desesperado aqui pra encontrar o Paulinho, meu amigo, então, muito caro, camarada. Ele falou que foi sequestrado no mundo invertido. Mas eu tava pensando, Vini, e se mundo invertido tiver um outro significado? Como assim? Não entendi. Ah, eu não sei, mas que tipo assim, a avó dele chama mundo invertido. Você tá falando, tipo, um significado nada a ver, tipo, é, mundo invertido? É, não sei, a gente tem que... Se a gente conseguir encontrar ele, entendeu? A gente tem que perguntar pra ele, eu não sei, porque a gente procurou pelo mundo invertido, eu pelo menos procurei pelo mundo invertido muito tempo ali, e mesmo assim não consegui encontrar o Paulinho por lá, entendeu? Então a gente tem que ver como que já fazia essa parada, queria até que o pessoal deixasse nos comentários aí uma opinião sobre o que a gente pode fazer. E mais uma coisa, olha o olho do Vini. O quê? E olha o meu olho. É, gente. Ah, é, galera, esquecemos de falar, né? É, a gente desvirou de vampiro e agora somos apenas lobisomens barra bruxos, entendeu? Exato. É, e é muito melhor porque eu vou falar daqui a pouco o que já fazer, entendeu? Só que é o seguinte, né? É importante a gente tentar encontrar o Paulinho, a gente tem que vai armar mais coisas pra procurar ele. Ô, Vini, vem, vamos comigo lá em casa, pedir pra pegar umas coisas, entendeu? A gente tem que tentar procurar o Paulinho em todo lugar, em Narnia, nesses lugares todos aí que a gente pode procurar em um monte de lugar. Às vezes não pode encontrar em lugar nenhum, entendeu? Mas a gente pode tentar conseguir encontrar. Sacou, Vini Frouxo? Yes, bro, tô entrando aqui na casa, peraí. Esse é meu plano, é isso mesmo, queridão. Tá, e mas... Você quer que eu dou uma olhada em Narnia? Bista, você acha que ele vai estar em Narnia? Já olhou em Narnia? Não tem ninguém em Narnia, ô Vini. Ah, tá bom, tá bom. É, mas bem, não custa dar uma última olhada. Vai lá dar uma última olhada, vamos ver. Porque, assim, tá, eu não acho que tem. Dorme aí. Ah, mas você não é vampiro mais, né? É, vai ter que ser pelo tradicional. Vai ter que ser pelo tradicional. Não sou mais vampiro, Nitro. É, então, vira, vai pelo modo tradicional, então. Então vai pelo modo tradicional. Oi! Morto, vivo, o que que tá acontecendo? Oi, gente, tudo bom? Paulinho, onde você tava, Paulinho? Eu tava em Narnia. De férias. Pera um segundo. Você não tava lá, você não tava lá. Não. É verdade, verdade. O Vini foi pra lá e não encontrou você, como assim? É porque eu fui na praia, né? Meu Deus. Calma. E a carta Mundo Invertido? Porque qual o nome da praia pra cá? Mundo Invertido? Então, aquilo lá foi uma brincadeira. Tipo assim, a gente sempre brincou disso, né? Tipo, de brincadeira. Fui sequestrado, me ajudem. Paulinho, você tinha que ter estado com a gente. A gente ficou vários dias. Eu virei o vampiro mais poderoso, um dos mais poderosos aqui, entendeu? Eu fiz muita coisa. Ah, eu não tô vendo nada, não tô vendo nada. É porque eu desvirei vampiro, entendeu? E eu fui lá. Não, calma aí. O que foi? Olha o olho do Paulinho. Você desvirou também vampiro? Ô, meu filho, que parte que você não entendeu que eu fui pegar sol? Como que eu vou pegar sol morrendo toda hora pro... Realmente, faz sentido, realmente. Aí, então, ponto... Né? Mas, olha, eu tô muito feliz que você tá vendo, queridão. Olha, não, você tem uma noção. Olha só, a gente foi numa de... mundo... Aí o que você botou que foi um mundo divertido. E aqui tem mundo divertido. É verdade. É sério mesmo? Aqui tem. Uhum. Eu fui até o mundo invertido procurar você, batalhei com o Demogorgon, quase morri, levei minha dragão aqui bonitona aqui, fiz... Ó, vem pra fora aqui, porque aqui é... Eu e o Nito criou uma magia chamada rádio, conversamos por aqui, lá. Aqui, ó, eu fiz minha dragão aqui, muita coisa, e você fala que é troll. Pode ver. Não, cara. Mas olha aqui. Vem cá, Bidinho, vem cá. Um óculos, isso aí. Nito, sabe o que é legal? Droga. Nada. Ah, tá bom, eu tava com calor mesmo. Sabe qual é legal, Nitro? Ah. É que ele tá faz, tipo, quase uma semana na praia, pegando sol, e olha a cor dele. Usei protetor. Não, eu fui lá, batalhei com ele, consegui esse anel aqui, ó, pra você largar de ser besta aqui. Toma! Nesse terremoto. Olha só meu poder. Eu tenho o poder agora de invocar mortos vivos. Volta pra... Sério? Pra mim tá parecendo umas minhocas aqui, ó. É, mas é pra pescar. É esses que é os mortos vivos. Esse daí que é o morto vivo.
Ah, é sério? What? É, mas cala a boca! Lito, mas tá ficando preta? Faz isso não. Ufa. Mas qual que é a utilidade dessas minhocas? Ela mata os bichos, entendeu? Que bicho? Não mata ninguém. Não, mas... É, eu vou pegar só pescar. Vocês são bichos ou bichos? Vocês não são bichos, são gente, ser humano. Então não, eu não vai pegar você. Se eu virar lobisomem, ela vai me atacar? Virei lobisomem. Eu não sei, deixa eu ficar perto de você aqui. Poderes! Ou não! É, pera um pouquinho que ele precisa ir embora. Vai embora, vai embora, vai embora aqui. Vai embora, vai embora. Já falei com você aqui. One, two, three. Anel. Tome o anel. Fica perto da minhoca. Fica perto da minhoca pra você ver. É, droga. Não tá funcionando. É só com o mob. É só com o mob só. A gente foi pra lá, fez um monte de coisa, Paulinho. Eu tive que batalhar contra um mago poderoso e eu consegui isso aqui tudo. Entendeu? O quê? Você... Ah, deixa eu ver. Essa amuleta aqui. Não, você não vai ver, Paulo. Você foi, enganou a gente, que a gente tá o tempo preocupado com você. Todo mundo tá querendo teoria que aconteceu aqui. E você manda isso. Expecto patrono. Opa, teleporte. Ah, tá bom, Nito. Agora eu vou lá, que eu tenho que curtir a minhas férias ainda, tá? Depois eu volto, no próximo episódio. Tchau. Não, Nito, eu não acredito que ele... Peraí. Não. Vamos entender aqui. Ele some por uma semana, volta pra cá, fala com a gente por 5 minutos, fala que... Tudo foi uma brincadeira e volta pra Narnia pra continuar as férias dele. Não é possível, pior, ele deve estar zoando. Cara, pior é que, a gente ficou tempos e tempos. Você quebrou o portal pra ele. Não. A gente ficou tempos e tempos, milhares de tempos aqui, tentando armar um plano pra gente salvar ele. E ele disse que é troll. E ele foi embora ainda. Você tá de brincadeira com a minha cara, não é possível. Eu fiz muita coisa pra isso e do nada é troll. Gente, eu não tô entendendo o que tá acontecendo, mas ok, né? É o seguinte, Vini. Eu ia falar que a gente ia virar uma outra coisa pra gente tentar salvar o Paulinho, entendeu? Mas vai ser outra coisa, então. Vamos hoje tentar virar um caçador de vampiro. Sim. Ah, não, mas aí eu vou me sentir um traidor, tá ligado? Ô, besta, não. A gente, nós... Fomos vampiros muito tempo e ser vampiro é uma droga. Vamos combinar aqui, porque ser vampiro é fica levando dano do sol, fica fazendo um monte de coisa. É, realmente. E fica feio os olhos. Exato, fica feio. Ah, o olho fica até que da hora. Isso é uma coisa boa do vampiro. Mas. Só pra você, porque pra mim pro Paulinho ficava horrível. É verdade. Eu sou bonito, né? Na moda, né, gente? Combina com meus olhos. Seu olho já tá acostumado com o monstro. Combina. E aí, no caso, entendeu? A gente fica... A gente pode até ficar um pouco mais forte, mas nem é tão... Não vale a pena pelo que a gente sofre, entendeu? E agora, como tá de dia aqui, tá tudo bem aqui, vamos virar caçador de vampiro, que já fica mais forte e ainda vai ter habilidades especiais, sacou? E pra isso, Vini, me segue aqui, Vini. A gente vai ter que tentar procurar alguns... alguns caçadores de vampiro. E ali na frente, eu lembro que tinha alguns. Me segue, Vini. Pegue a sua varinha aí e venha comigo. Talvez temos que batalhar contra eles. Mentira, não batalha contra eles. A gente tem que quer ser amigo deles, lembrando, hein, Vini? Olá. Ok, relaxa. Tudo bem, eu sou o Nitrinho aqui e eu vim aqui para a gente ser grandes amigos e friends. Oh, o cara tá com crossbow na minha cara aqui. Ele tem uma estaca. Oi, amigão, tudo bom? Tá. Eu sou ex-vampiro. Cala a boca, Vini. Ex-vampiro é tipo, que é um programa aqui da cidade, ex-BBB, tipo BBB, assim, só que sim, vampiro. Sim. Olha, eles têm alho aqui. Olha como eu sou, não sou vampiro. Eu adoro alho. Nossa, Nito, o porco ainda tem um coração de humano aqui. Nossa, que susto, ele não ataca você não, né? Isso aqui é brincadeira. Oh, caraca, eles spawnam do nada, eles do nada, que isso? Tá, ele... mas é o seguinte, Vini, eu tô ligado que esse Garlic aqui, entendeu? Ele pode transformar a gente em caçador de vampiros, sabia? Tem essa parada? Não, eu quero virar, cadê? Eu também quero. Ó, eu peguei 8 aqui, ó. Pra gente fazer, precisa de uma injeção de alho. É estranho, mas é isso que a gente tem que fazer. Tá, a gente vai ter que voltar pra lá e fazer uma injeção. Vem, me segue, Vini Frouxo, me segue. Tchau. Vamos fazer aqui. Aí precisa de vidro. Calma. Aí precisa de vidro e... Nossa, eu tô tão rápido que eu não consigo nem entrar na minha porta aqui. Não é porque eu sou grande, não. Tá? Só pra deixar bem claro. Não, imagina, é porque a porta é pequena. A porta que é pequena aqui, gente, entendeu? Eu não sou grande, eu sou... Fortinho, entendeu? Como a minha voz é fala. Eu tô acreditando, eu tava com tanta saudade. O que sua avó fala? É que eu sou um pouquinho forte, Ah, sim. Forte. Mas olha, eu tava com tanta saudade de comer carne, ó, sem ter coração. Nossa, mano. Verdade, hein? A gente fica reclamando aqui, mas é a melhor coisa do mundo aqui, é comer essas carnes aqui. E é uma beleza. Tá, eu tô vendo aqui. Ô, Vini, eu acho que vai precisar de outro vidro aqui, se pá. É esse que é o problema. Tá, mas pelo menos eu consigo fazer uma injeção agora, sacou? Deixa eu pegar aqui. Que nome que é esse aí? Nunca tinha visto, não. Aqui, ó, Garlic Injection. Vou fazer aqui, ó. Deixa eu colocar. Não tem aqui no baú?
Hã? Não tem aqui no baú? Não tem o que no baú? Você tá falando? Isso aí que você falou. Injection, garlic injection. Não tem, mas eu posso fazer aqui rapidinho, ó. É só pegar um vidro aqui, e aí eu vou conseguir fazer. Pera um segundo, eu só vou pegar aqui uma areia, entendeu? E aí eu vou fazer um pra Nitro. Você também. Eu tenho um pra mim já. O que que foi? Tem no baú aqui, sim. Não tem, besta. Ué, eu tinha... Não tem, eu tinha visto algum baú aqui. Não, eu acho que você viu... É, não. Tinha, mas eu peguei, já usei, já. Eu fiz um pra mim, entendeu? Nitro, olha aqui, Nitro. O quê? Peguei, acabei de pegar. Olha aqui. Tava bem aqui, ó. Tinha aí já? Olha aqui. É, tava bem aqui. É, agora você pegou, né? Eu não sabia disso. Me devolve, me devolve. Não, vou dar pra você. Toma aqui. Cara, não, agora pelo menos temos dois de ação aqui. A gente vai poder usar e poder virar dois caçadores de vampiro, velho. Mas... Ô, Nidro. O que foi? Mas eu tava te zoando. Não tinha nada no baú, não. Já te inventaram, já. Você não achou? Você... Eu achei que tá ficando louco, Vini. Não faz comigo, pelo amor de Deus, né, querido? Tá, deixa vai eu ver. Vai que você tem algum sim. Tipo assim, é. Qual o negócio? O nome de quando você para de ser vampiro? Vai que tem algum efeito colateral? É. Não tem. Assim, Vini. É que assim, na vida real não tem como você virar vampiro, entendeu? Então, tipo assim, meio que não tem um nome pra, tipo, quando você para de virar vampiro. Mano, agora que eu tô. Eu tô vendo que meu super pulo não tá mais igual, véi. Eita, nós. Isso aí eu não sabia, não. E aí, Nitro? Ó, mas por algum motivo, eu não sei como é que tem que fazer agora aqui pra mim conseguir usar essa Garlic Injection aqui, mas eu acho que a gente tem que falar primeiramente com o Hunter Trainer aqui, tem que falar com algum desses caras aqui, que eles vão ajudar a gente a fazer essa parada aqui, Vini Frouxo, eu tô achando. Tá, eu tô chegando aí no treinador também, mas você sabe mais ou menos o que tem que fazer? Então, tem que falar com eles, entendeu? E aí eles vão falar que a gente ainda não é o bastante. Nossa, agora que eu lembrei de uma coisa. O quê? Não é... Ai, meu Deus do... Nossa, burro que eu sou, Vini. Burro. Deixa eu falar que eu sou burro, por favor. O quê? Eu esqueci que tinha que fazer uma... meio que uma parada especial pra gente conseguir utilizar isso aqui. É esse... O quê? Injection chair aqui, ó, precisa fazer. Nossa, é fácil de fazer. Vem comigo, Vini. Me cega. Vai. Me cega. Me siga, querido. Vou te fazer ficar cego, então. Eu falei errado, desculpa, ô perfeitão. Deixa eu pegar aqui, ó. Ô Albert Einstein. Tá, deixa eu pegar e colocar isso aqui no baú. E aí já poder fazer essa parada aqui. Deixa eu ver, eu tenho ferro. Eu acho que ferro tem aqui. Deixa eu ver, pera. Me ajuda aqui a procurar ferro, Vini. Eu tenho ferro aqui no inventário. Você tem ferro? Ah, eu tenho ferro aqui, tudo de boa. Não, consegui ferro aqui já. Tá, e a gente precisa também de uma lã. Uma lã com certeza tem por aqui, com certeza. Uma lã... Eu tenho aqui também. Ó. Não, tem aqui já. Calma. Eu tenho tudo no meu inventário. A gente tem tudo aqui, já. Eu tenho tudo aqui já que vai precisar. Não se preocupa. Ah, não, mas eu ia falar que ia poder fazer dois, né? Mas só preciso de uma só, não se preocupa, velho. Deixa eu pegar, colocar isso aqui, colocar a lã aqui e botar os ferros nesse lugar aqui pra gente fazer essa mesa de injetar. Aqui, ó, olha só. Tudo que parece uma cadeira de praia isso aqui, olha aqui, não parece? Nossa, parece... Certeza que o Paulinho tá numa dessa. Nesse momento ele tá, olha só. You need Garlic Injection, vamos lá. É só você clicar com a injeção aqui. E... Tchum. Está tudo branco minha tela. Eu estou me sentindo mais poderoso. Brincadeira. Oh, pega essa injeção, Vini, coloca aqui. Pera. Aí, ó, você vai ver aqui, ó. Se transformou, Vini, você está se transformando. Eu tô morrendo. Não, besta, é normal, sabe? É o sintoma. Primeiros sintomas aqui de você virar um caçador de vampiros, esses pilantras. Sem vergonha, vão me pagar! Isso mesmo. Filha da mãe, nunca mais quero ficar andando só na chuva pra não tomar dano. Também é isso que eu quero. Olha só, tem aqui agora, Vini, as habilidades que a gente vai poder usar. Hold to use e steak. Eu não sei o que é isso aqui, não. Aqui, ó, tá falando aqui. Aqui, ó. Se a gente tiver uma estaca depois, a gente vai poder usar ela, entendeu? E ela vai ter 30% de chance de derrotar um vampiro one hit, entendeu? Stat kill. Em um hit só? Em um hit, exato. Também tem uma parada aqui que a gente consegue bater mais rápido com a espada. Isso aqui é muito útil, sinceramente. Ah, esse é tipo... Eu esqueci o nome do certinho, mas tem um nome certo pra isso. Eu não sei isso aqui não, mas ok. Velocidade de ataque. Velocidade de ataque. Aí tem aqui um negócio aqui que a gente consegue pra gente se esconder dos mobs aqui, alguma coisa assim. E é muito bacana. Aqui, ó. Ah, não. Ah, a gente consegue se esconder dos outros players também, que da hora. Cara, depois...
dos players, tipo, você, o Paulinho, esse pessoal, entendeu? Aí depois vai ter tecnologia, vai poder usar o crossbow, entendeu? A besta, que é o Vini Frouxo, no caso, entendeu? Vai poder fazer muita coisa da hora, entendeu? Só que, deixa eu ver uma coisa aqui. Dá pra gente ficar upando, é a mesma coisa de vampiro, entendeu? A gente tem que tentar upar. Esse negócio de sumir pra player, tipo, ficar invisível? Eu não sei também, não sei se é o Nick que fica invisível, ou talvez, tipo, uma pessoa fica só invisível mesmo, entendeu? Talvez seja isso. A gente pode fazer o seguinte, vamos tentar aqui falar com aqueles caras de novo ali pra ver se eles têm alguma coisa pra gente usar, entendeu? Só que eu tô ligado, Vini, que a gente tem que tentar encontrar um treinador de caçador de vampiros, entendeu? Que basicamente ele vai ensinar a gente a virar um caçador de vampiro. Olha! Aqui, ó. Só que antes disso, tem um cara aqui, ó, que ele tá ensinando aqui, ó. Vem cá, por favor, Vini. Que ele tá falando aqui. Ele fala inglês aqui. Ele fala assim, alright. Aí o. Vai lá, boa sorte, velho. Cadê? Não aqui, tá ó, falando, esse aqui, ó. Esse cara aqui, ó. Esse primeiro aqui, ó. Clica nele. Ah, tá. Por favor, please pay me one more vampire blood. Tá, ele tá pedindo pra gente pagar ele com sangue de vampiro pra ele ensinar a gente. Caraca, esses caras aqui, eles são meio doidos da cabeça, né? Todos eles são isso aqui. Aí precisa de um pote com sangue de vampiro. Então, pote eu tenho aqui. Pega então aí, a gente só precisa achar um vampiro e recolher o sangue dele. Exato. Isso não é muito complicado assim não, né? A gente pode tentar encontrar aqui um por aqui. Eu vou mostrar minha lealdade aqui pra eles aqui. Acabei de derrotar um aqui. Todos, aparentemente, eles pedem isso aí, ô Vini. Todos eles falam pra gente fazer isso. Mas você matou um vampiro? Não, mandei um zumbi. Aqui, ó. Ah, tá, que susto. Deixa eu pegar aqui. Como é que eu vou pegar dele aqui agora? Pera um segundo, eu tenho que tentar pegar. Pera, eu vou bater com ele com um pote aqui. Ah, não, é com a mão. Eu não sei. Eu matei você, Vini? Você me matou sem querer. Nossa, mano, eu juro que eu achei que o vampiro tinha matado. Desculpa, não, foi sem querer. Deixa eu dar uma olhada aqui. Nossa, mas o point bugou nisso, vou ter que dar TP. Pode dar TP, beleza. Tá, eu só tô dando uma olhada aqui, cadê? Não tô encontrando. Aqui, vampirismo, encontrei. Suck Bloody, V, Portátil Buddy. Deixa eu ver uma coisa aqui. Eu não sei se a gente funciona também a gente sugar sangue, mas eu vou tentar, tá ligado? Eu não sei se a gente consegue fazer exatamente isso, entendeu? Cadê o vampiro que tava aqui? Ele ficou de dia. Eu sei que ficou de dia, mas mesmo assim, ele estava aqui, não era pra eles ir embora. O que é aquilo voando ali? Como assim? Mano! O quê? Nitro! O quê? É uma fada? Que fada, Vini? Tá doido da cabeça, meu querido? Aqui em cima você não tá vendo isso? Ah, tem uma fada! Nossa, eu vi. Ô, Vini, a gente foi pro mundo invertido, derrotamos o Demogorgon, que você tá surpreso com uma fada. Tá sério? Você eu tá não sabia que existia fada, velho. Você tá surpreso com uma fada, Vini. Ô, Vini. Caraca, que legal. Eu tô aqui no bioma de vampiro, sabe? Então eu tô tentando aqui procurar um vampiro. Me ajuda aqui. Ó, eu encontrei um vampiro já aqui. Deixa eu ver se eu consigo sugar o sangue. Mas como que recolhe o sangue deles? Você tem alguma ideia? Então, eu acho que é só batendo neles, eu acho. O jeito mesmo é bater neles até dar uns tapas neles até ele soltar sangue. Não, mas a gente tem que colocar o sangue dele na tigelinha, no potinho, não é? Então, exato, mas não tem como a gente fazer exatamente isso. A gente tem que só derrotando eles aqui até eles dropar. Eu imagino que seja isso, entendeu? Porque eu lembro que uma vez dropou. Vê na casa, ouvindo, se tem sangue de vampiro lá. Deixa eu ver. Enquanto isso, eu vou tentando aqui derrotar ele, sacou? Por enquanto, não apareceu nada pra mim aqui, tipo assim, dropou sangue vampiro. Sou muito gringo. You dropped blood vampire blood. Isso que eu falei, mesma coisa. Vini, só copiou o que eu falei aqui, é isso aí. Tá, mas, vampiro, cara, eu não tô encontrando vampiro, eu tô encontrando mais caçador de lobisomem do que... Vini? Que? Eu tô numa vila cheia de fadas, Vini. Caramba. Ah, não, velho. Ah, Nitro! Que foi? Tem aqui Vampire Blood. No baú nosso. Eu sabia. Não, pior que eu sabia que tinha, porque eu lembro que eu já tinha pegado essa parada aí. Eu tô chegando aí, vou dar TP pra você. Você sabia por que você tá procurando? Porque eu esqueci! Desculpa aí, eu sou perfeito, Vini. Desculpa aí, beleza? Cadê? Pera, vou colocar essa parada aqui. Ali, ó, esse baú aí, ó. Vampire Blood, aqui, ó. Vini Frouxo. Só tem um. Ah, não tem mais aqui. Tem mais aqui. Pega ele pra você. Tem mais? Aqui atrás. Aí, tá. Pronto. Vamos voltar lá e falar com nossos sensei mestre. Let's go. Vini, a gente não pode mais fazer... Agora que eu lembrei. A gente só pode fazer... Não pode mais eu. Não, vem cá, Vini. Me segue rapidinho. Vem cá rapidinho. Vem cá. Vem atrás aqui, Vini. Aqui, ó. Besta, aqui, ó. Ah, tá. Vem cá. Aqui, ó. Vamos fazer só a última vez aqui pra gente, sabe, se despedir, parar de vez, entendeu? É tipo aqueles gordos quando vai entrar na dieta, sabe? Vamos despedir da comida. Tem que comer a última vez, né? Última vez, vamos lá.
Vai você, vai você, vai. Mas olha só. Pronto, pronto. Ah, não, vou sentir tanta falta. Eu também. Mas a gente não tem escolha. Agora vamos pro outro caminho, a gente tá no caminho da força. A gente vai caçar nossos amigos. Não, não é nosso amigo, que é nosso amigo, que eles eram pilando com a gente. Que... Tá, clica, coloca ali o sangue e level up. Please. Nossa, level up. Agora o cara quer 5 pods de sangue. Não, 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 ele tá roubando a gente. Não, ele esse cara tá, só um. Tá roubando aqui. Oh, mas agora, peraí. Consegui ativar uma habilidade aqui, agora eu consigo instant kill com... usar uma estaca. Mas como é que faz uma estaca aqui? Peraí, deixa eu ver. Peraí, mas como que eu sei que eu consegui isso também? Como assim? É porque, tipo assim, eu também dei uma só Vampire Blood, mas como que eu também consegui isso de clica estaca? Clica P e vai ali e ativa aquela parada ali. Olha, agora eu consigo fazer uma estaca. Agora eu sou um caçador de vampiro completo! Pera um segundo, deixa eu pegar aqui, Mas como que você vai achar uma estaca? Ô, besta, é só fazer uma estaca, né? A estaca de madeira, né, Vini? Que pergunta mais besta. Ah, tá. Cadê? Mas você sabe que não é, tipo, só um hit, né? É, mata qualquer vampiro que tem 30% da, tipo assim, tá ligado? A vida dele tem que estar 30% já abaixo. É isso? Eu achei que era... Sim, não é só um Eu acabei me enganando aqui. Mas ok, toma aqui, Vini. Toma aqui pra você uma estaca pra você também. Agora todos os dois têm uma estaca aqui de madeira. Agora vamos caçar vampiro. Maldito. Não faz essa risada, não faz essa risada. Vai que ele acha que você é um vampiro. Não, mas o que, que é isso? Ele vai achar que eu sou um vampiro que eu tô dando risada? E depois, pra gente upar. Que bicho besta, ele é um sensei também, ele é outro cara que é mais experiente que a gente. Ah, é diferente, e ele diferente. Ele tá com só um chapéu diferente, só ele só tem um chapéu. Então o que eu vou fazer com a casa dele, que eu vou fazer? Ele vai ficar bravo com você, velho. Ele é burro, ele é burro. Para de quebrar a casa dele, coitado dele. Deixa eu colocar aqui, ó, desculpa aqui, sensei, tá brincando com você aqui, tá brincando aqui, ó. Vou colocar de volta aqui, Vini, você tá usando com o sensei, pronto. Pronto. Ele com a maçã que dropou dele, cara. Que isso, ele dá a maçã pra você. Tá, agora ele tá pedindo 5 potes de vampiro, então a gente vai ter que tentar pegar. Mas vamos testar essa estaca aqui pra ver se ela é forte. Vem comigo, Vini. Vou encarar esse bioma aqui. Bora. Que aqui sempre tem vampirinhos. Deixa eu ver aqui. Vamos procurar aqui, vampiros, para caçar. Aqui, eu encontrei um já. Toma! Estaca de madeira! Que isso? Tô me atacando aqui, que isso? Tô me atacando aqui! Socorro! Ué, o caçador tá te atacando? Caçador de lobisomem tá me atacando. Pera aí, deixa eu comer minha carne aqui. Nossa, Nitro! O quê? Não tá matando o vampiro, não. Não tá? Nossa, um cara chato aqui, meu Deus do céu. Toma! Opa, esse aqui é caçador. Ele tá quase matando, vou ter que tirar lobisomem. Vira lobisomem, sai correndo. É porque a gente é lobisomem, besta. Os outros também não gostam da gente também. Sai. Tô vazando aqui, Vini. Meu Deus do céu. Vou ter que vazar também, meu Deus do céu. Não tem como, Nitro, essa estaca não funciona. Eles são. Não, deve funcionar. A gente só não tá sabendo usar, eu acho. Eu não sei. Tá, sai de perto. Beleza. Tá, deixa eu só. Pera aí, eu não consigo subir. Ah, droga. Esse bicho é chato demais. Sai daqui, ó. O caçador de lobisomem é muito chato, gente. Sai daqui. Nossa, ele é chato demais, velho. Sai daqui, queridão. Ele tudo, vai. Vai, acaba com eles tudo. Acaba com eles tudo. Também tô acabando com eles tudo aqui, ó. Tchu-tchu. Meu Deus do céu. Sua mesmo. Tá, eu queria testar minha estaca. Mas não tá funcionando, ô, Vini. Não tá. Calma aí, não sei o que tá acontecendo. Não é possível. Calma, deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu procurar aqui algum vampiro pra me tentar atacar. Vampiros. Nossa, eu acho que eu tô com uma reputação muito grande, porque nem tá aparecendo nenhum pra mim. Tô tipo assim, o Nitro, ele morri. É... Nossa, Vini. Eu sou decepcionado com você, Vini. Como? Morri pra um caçador de lobisomem. Lobisomem, meu spawn continua bugado. Meu Deus. Meu Deus, Vini, eu estou muito decepcionado com você, queridão. Mas agora, Vini, a gente tem aqui uma estaca de madeira e também a gente vai poder ganhar... Que deve funcionar, você não tá sabendo usar direito, entendeu? Mas... Você já testou em vampiro? Não, ainda não. Então, você não testou ainda por quê? Porque eu não encontrei! Eu não encontrei, senão eu teria usado, né, besta? Se eu soubesse que onde teria aqui, porque eu tô procurando por aqui, mas por algum motivo não tá, eu não tô conseguindo encontrar nenhum deles aqui, ó. Tá todos sumidos por aqui, eles estão com medo de mim. Minha suposição aqui. Ou será que... Sim. Não, é porque, olha só... É que, tipo assim, apesar de estar de dia, entendeu? Geralmente é pra ele spawnar esse horário aqui. Querendo ou não. Eu só não sei por que ele não tá spawnando essas horas aqui. Tá, mesmo assim, gente, tudo bem. Agora, pelo menos a gente tem aqui as habilidades. A gente vai cada vez ter mais armas, entendeu? Acho que a questão do caçador de vampiro nem é ter as coisas dele, entendeu? Nem ter as habilidades, e sim
as armas deles, porque vai ter crossbow. Olha o que já poder ter. Vai poder ter garfo, crossbow, crossbow duplo. Nossa, vai ter muita coisa da hora aqui. Arma de caçador. Então a gente pode tentar depois fazer uma arma de caçador de vampiro. Alguma coisa do tipo pra gente ter aqui um caça-vampiro aqui, que a gente vai ser caçador de vampiro. Descansei de ser vampiro, entendeu? A gente depois... Não sei, se vocês quiserem outra hora, a gente pode até virar vampiro de novo, mas... Não, nem ferrando. Eu não sei, gente, ó, dependendo de mim, do Vini e do Paulinho, não queremos virar vampiro de novo, sacou? Mas é isso, gente, olha só, viramos agora um vampiro... É isso mesmo? Não, é... Paramos de ser vampiro, falei errado. E agora, vamos caçá-los, e todos eles, e vamos virar o rei dos caçadores de vampiro, né, Vini? Exatamente, mano. Sabe qual é o meu nome? Qual? Caçador de vampiro. Criativo o nome, muito criativo. Adorei o nome do Vini, muito criativo seu nome, Vini. Mas é isso, gente, olha só, agora somos caçadores de vampiros aqui. E depois vou ficar mais forte, mais poderoso, mais bonito. Bonito, já conseguimos aqui com sucesso. Tô brincando. Mas, gente, olha só, se você gostou desse vídeo aqui, já sabe, deixa aí o seu beijo, like, compartilha pro seu amigo. Um grande abraço, valeu, falou e tchau.